Muita gente procura academias de ginástica para ter um corpo bonito, musculoso e parecido com o padrão de beleza imposto pela mídia e pela sociedade. E além dos exercícios físicos, para chegar à boa forma, muitos recorrem aos chamados suplementos alimentares. Mas o uso incorreto desses produtos pode causar graves danos à saúde. É sobre esse assunto que vamos conversar aqui no NBR Entrevista com Antônia Maria de Aquino. Ela é gerente de produtos especiais da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa. Tudo bem, Antônia? Olá, tudo bem? É um prazer recebê-la aqui no NBR Entrevista. Prazer é nosso. Bom, Antônia, para a gente começar, esses suplementos alimentares, eles são realmente necessários? Na verdade, para quem pratica somente atividade física em academia, não há necessidade do uso desses suplementos. O importante para essas pessoas que praticam atividade física em academia, é importante ter uma alimentação equilibrada, ou seja, uma alimentação saudável. Não há necessidade de suplementos alimentares. Mas a justificativa para quem usa é o quê? Potencializar os resultados de uma academia, por exemplo? Esses produtos, eles são indicados para atletas, digamos assim, para suplementar a alimentação de atletas que necessitam ter, digamos assim, um rendimento, que são atletas de elite, que necessitam de um rendimento físico alto. Mas o praticante da atividade física de academia não necessitaria desses suplementos. E quais são os riscos do uso incorreto desse produto ou até de um produto que não é regulamentado, não é fiscalizado pela Anvisa? Olha, todos esses produtos que são regulamentados, eles têm uma observação que o uso deve se dar sobre a orientação de médico ou de nutricionista. Exatamente para que a pessoa não faça, digamos assim, uso por longo tempo ou não use o produto de forma inadequada. Então, a indicação é essa, usar sobre orientação de um médico ou de nutricionista. Mas, por exemplo, pode fazer mal ao coração, ao fígado? Pode. Determinados produtos, por exemplo, quando o produto tem substâncias, alguns foram identificados, alguns produtos com substâncias não permitidas, essas substâncias, elas podem causar efeitos tóxicos ao fígado, podem trazer problemas ao coração, efeitos neurológicos, problemas neurológicos e, inclusive, levar à morte, como aconteceu, inclusive, aqui em Brasília. Bom, Antônia, a Anvisa andou proibindo, né, alguns suplementos alimentares. Por quê? Que produtos são esses e por quê? Olha, a proibição se deu em função da presença de uma substância chamada de metilamilamina, que tem a sigla de DMAA, e essa substância, ela é uma dessas substâncias que traz esses riscos que eu mencionei, e hoje ela está proibida, foi proibida pela Anvisa por meio de uma resolução em julho desse ano, e ela é uma substância proscrita, ou seja, uma substância de uso proibido, inclusive uso proibido para que pessoas, quando viajem ao exterior, possam trazer substâncias ou suplementos com essas substâncias. E qual é o risco dessa substância, desse produto? O risco dessas substâncias são efeitos tóxicos no fígado, problemas cardiovasculares, problemas neurológicos podem acontecer com o uso dessa substância. Que tipo de cuidado a gente consumidor deve ter na hora de adquirir um produto como esse? Olha, o cuidado que tem que ter é ler com cuidado o rótulo, evitar produtos que façam promessas milagrosas, produtos que tragam, assim, imagens de pessoas extremamente musculosas, que prometam perda de peso rápida. Isso tudo são cuidados que devem ser observados pelo consumidor no uso desse produto. Outra coisa, produtos que não têm um rótulo traduzido, que só tem um rótulo no idioma estrangeiro, que não tem ou um rótulo traduzido ou uma etiqueta contendo as informações obrigatórias. Então, são alguns dos cuidados que deve ter pelos consumidores. E esse cuidado ainda maior quando você vai comprar pela internet, né? É outro problema. E sempre que necessário, procurar a orientação de um médico nutricionista.
para o uso desses produtos. E a compra por internet hoje é uma das grandes preocupações do Brasil, da Anvisa, do ponto de vista, digamos assim, de preocupações sanitárias mesmo, do ponto de vista de saúde pública, e outros países também andam muito preocupados com venda desses produtos na internet, porque essa venda é indiscriminada e tem o apelo milagroso, né, da publicidade. E aí a fiscalização fica mais complicada, né? É, a fiscalização ela é muito complicada porque às vezes o site é internacional, já foi verificado que existem sites internacionais em língua portuguesa para venda exclusiva a brasileiros, site com a bandeirinha do Brasil para direcionar a venda a brasileiros, com entrega direta. Então, esses sites, eles são perigosos. E aí, no caso, a gente não pode ter ação sobre esses sites, né? Antônia, como é que a Anvisa, ela libera esse tipo de produto? Como é que é? Olha, o produto, já existe uma regulamentação da Anvisa, que é uma regulamentação de 18 de 2010, uma resolução de diretoria colegiada, onde está permitido, assim, só os seguintes produtos, são suplemento, repositor hidroeletrolítico, que é aquele repositor para repor as necessidades de minerais e vitaminas, de minerais, suplementos proteicos, suplementos energéticos e os suplementos para a substituição parcial das refeições, que é o caso quando o atleta está num deslocamento, ele pode não ter acesso à alimentação que ele precisaria durante o dia. Então, nesse caso, existem esses alimentos. E eles têm um selo da Anvisa para poder identificar? Eles têm, hoje eles estão dispensados da obrigatoriedade de registro, mas a Anvisa está concluindo um sistema de notificação eletrônica para esse tipo de produto e para todos os produtos dispensados de registro, onde ele terá que usar um número de notificação da Anvisa. Bom, Antônia, a propaganda exagerada e a expectativa de resultados milagrosos, rápidos, né? Isso tudo contribui para o uso indiscriminado desse tipo de produto? Eu acho que contribui a propaganda, ela é indiscriminada, ela, digamos assim, ela faz um apelo muito grande. Outra coisa, tem um certo modismo hoje, o jovem está, digamos assim, tem uma aparência musculosa, isso é um risco com o uso indiscriminado desses produtos, sem orientação nenhuma. Então, tudo isso vai contribuindo para que o consumo passe a ter, digamos assim, a se ter esse apelo pelo consumo, né? E até porque não existe milagre, né? Para chegar a um corpo bonito, a pessoa tem que realmente fazer exercício, né? Fechar a boca, não tem milagre, né? Não tem. E o uso de proteína, de uma alimentação equilibrada para o praticante de atividade física, com o uso da quantidade de proteína adequada, isso seria necessário. O uso do suplemento, realmente, a indicação é para o atleta que necessita de um alto rendimento de exercício físico. Bom, só para ficar claro, né? Por lei, tanto quem vende quanto quem compra esse suplemento que não passa pela Anvisa, está cometendo algum tipo de infração? Com certeza. A venda de um produto irregular é uma infração sanitária e seja o importador ou o fabricante nacional, ele deve ser notificado. É importante que se denuncie isso, quem tem informação, para que a gente possa notificar o fabricante ou importador e ele sofrerá penalidades. Mas, por exemplo, se a pessoa quiser comprar pela internet e receber em casa? Olha, está proibida essa venda hoje. Inclusive, a venda dessa substância DMAA, que está presente no Jack 3D, no Lipo 6 Block e em outros produtos, é importante que essa venda está proibida, seja para compra por internet, para entrega direta no Brasil e também o próprio consumidor trazer do exterior. Como é que fica porque esse controle? O controle ele é feito no controle de bagagem, né? Então, porque é substância de risco, é substância proscrita. Assim como outras drogas também estão proscritas, ela é uma substância proscrita.
Então, é importante que o consumidor tenha essa consciência que é uma substância que traz efeito adverso e que ele não deve consumir. Então, a estratégia da Anvisa é nesse lado da conscientização. Exatamente. Tem a penalidade, mas vocês apelam para essa questão da conscientização. Para que o consumidor não tenha uso indiscriminado desse produto, tenha esse conhecimento de que essa substância ela tem riscos sérios à saúde e que ele não traga esse produto de fora, porque alguns países permitem o uso desses produtos e pode permitir, mas o Brasil essa substância é proibida. Inclusive, a Austrália e a Nova Zelândia também já proibiu essa substância, já proibiram essa substância, e a Organização Mundial da Saúde, através de uma rede de autoridades sanitárias, também já fez um alerta internacional sobre os riscos dessa substância. Como é que é o comércio nessas lojinhas, né, que a gente vê muito por aí? Aí é mais fácil de fiscalizar, né? O comércio, a fiscalização no comércio, ela é feita pelas vigilâncias sanitárias municipais. Como o sistema de saúde é descentralizado, a inspeção no comércio, ela é feita pela vigilância sanitária dos municípios. Mas o que a gente recebe muito, recebemos denúncias na Anvisa também, ou o próprio Estado pode receber denúncias, a vigilância estadual, mas o que a gente verifica também são muitas ações de Polícia Federal, ações também de Polícia Civil, inclusive de ações que o Ministério Público, de denúncias que estão sendo investigadas pelo Ministério Público, que a gente tem que dar informação. Então, eu acho que tem um trabalho, digamos assim, conjunto de alguns órgãos para tentar, digamos assim, reduzir o consumo, reduzir, não, evitar o consumo desses produtos. Tem penalidade para quem infringir a lei? Tem penalidade. A penalidade, ela começa de R$ 2.000 até R$ 1,5 milhão, dependendo do tipo de infração cometido. Antônia, a Anvisa tem algum telefone para que o consumidor possa tirar dúvidas ou até mesmo fazer alguma denúncia? Tem. A Anvisa dispõe de um número 0800, onde o consumidor pode solicitar informações sobre o produto que ele tenha interesse em comprar, em adquirir. Ou também solicitar informação à Vigilância Sanitária do município ou à Vigilância Sanitária do Estado. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Não, eu que agradeço. Obrigada. Outras informações na página da Anvisa. E para rever essa entrevista, basta entrar no endereço que aparece agora, aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.